Oi! Depois de tanto tempo parado, né? Voltamos! No aniversário das crianças, não ia ter nada? Ei! Tá faltando um, tá lá, ó. Tá lá junto com a avó. Vou perder. Oi, Valetinho, onde é que vai? Botar no lixo? Ei! Oi, Sol! Olha só ali, ó! Tava voltando, né? Tá voltando. O que tá comendo, Valentim? O que tá comendo? Hein? Ei, que confusão tu tá fazendo aí, Valentim? Hein, que confusão? Até azul chão. Ei. Chega de pipoca, né? Deixa espaço pra comer outras coisinhas boas que tem. E tu, Vicente? Vai ficar vendo o jogo? Não, mas para quieto que o tio vai tirar foto, olha lá. Isso é um sapo, né? É tartaruga ninja, né? É tartaruga ninja ou sapo? É. Cadê? E o Vitória de boa, né? Vitória de boa. Nem se mete, né? Vai lá ver o sapo. Tá boa essa pipoca, Valentinha? Mais no chão pipoca do que na tua boca. Não, Victor, não tantas assim, né? Deixa eu ver a tua boca. Deixa eu ver. Vou mostrar o que é, ó. Que é da Patrulha Canina. Tá tudo os bichos aí. Alguns até são deles. Esse aqui é deles. A menina ali não é deles. Tá lá o quadro, ó. Legal, né? É bacana. E não, Vitória, não, não. Olha aí, ó. Tá derramando tudo, meu filho. Não, sábado de... E aí, Vicente? Onde? Isso aqui. Vocês vão ficar por aqui, pelo jeito. Meu filho, não tantos assim na boca, meu filho. Agora, vê se consegue fechar a boca. Deixa eu ver se consegue fechar a boca. Tira a mão. Não é que conseguiu. Fica sair pipoca pra fora, né?
Ei, vamos parar de comer pipoca? É o Chileque? Ei, leva lá no lixo. Lá no lixo. E daí que vai virar, Vitória. Solta um pouquinho. Solta, não pega por baixo. Obrigada. Ele também fez. Então vamos tomar um. Vamos tomar com suco. Gente, senta, gente. Não, não. Devagar, não bota tanto. Já voltamos, já voltamos. É, eu mais pipoca, Valentim. Mais pipoca, o pai abre pra ti. Não, meu filho, não. Pega. Ó. Põe dentro do saquinho aqui. É pra comer. É, não dá mais pipoca para essas crianças, não. Só dá confusão. Tô babado. Eu falei com o... Pronto. Agora é para comer. Vitor, deixa eu ver onde é que tá o Vitor. Cadê o Vitor? Ah, tá lá, ó. Só um pouquinho. Ah, chegou a Dita. Olha aqui, todo mundo. É. É. Pega eles. Pega. Hã? Tá bom. Tá passando por baixo das minhas pernas. Ó, outro. Ei, pai virou play. Pai virou playgal de novo, né? Fora, né? Ah, ele tá chovendo. Tá, agora deu, né? Agora deu. Agora chega, Vitória. Chega, Vitória. Tá, passa mais uma vez, deu. Chega. Thank you.
Quem é esse aí? Agora a porta, tem que cortar. Quem é essa aí? Sky. Como é que é o nome? Sky. Sky. Essa aí é a Sky. É a Sky, eu tô solta, só. Olha lá, você está aí. Eu destruindo toda. Depois a gente arruma. Pega lá sua Sky, só. Pega sua Sky. Que número é esse, Vitor? Que é? É o 3, assim? Sabe fazer com uma mão? Sabe fazer com a mão? 3? Já destruiu, ué? Já destruiu, ó. Tá virado, meu filho. Vem pra cá que o pai te ajuda. Vem cá. Vem cá que o pai ajuda. É assim, ó. Segura aí. Que é isso? Olha aqui pro tio. Aê! Quem é esse aí? Deixa eu te ajudar. Quem? Já estragou? Vamos botar lá de novo. Vamos botar aqui de novo. Chega, né? Chega, né? Não, meu filho. Não, não. Lá, essas árvores aí, não. Bota de volta lá. Vocês já destruíram tudo, né? Não, filho, Valentino. Não, vamos fazer o seguinte. Bota de volta, bota de volta. Não, mas não é pra estragar. Não é pra estragar. Não, não é pra... Ei, vocês estão estragando tudo isso aí. Bota de volta, meu filho. Olha quanto balãozinho lá tem lá. Quando eu volto. Ei, vocês estão destruindo tudo, né? É, agora tu não consegue mais colocar, né? Consegue, né? Não, não mexe mais, tá, Vitória? Não mexe mais, tá? Não, não é pra tirar, Vitória. Olha aí, ó.
Ó. Que é isso, viu? Você destruindo tudo, né? Tem mais uma ali naquele canto, Valentina. Pronto. Destruindo tudo. Vamos ver aqui na cena, Valentina. Camarão, resto. Vamos de camarão, palmito, pão de pizza, salgadinhos normais. Torta de limão, pudim de leite, torta de morango. Ah, tá lá o pudim. Meu Deus do céu. Olha lá, olha lá. Alegria. Alegria. Ok. Eles acham que foi pra se divertir, né? Pra eles. É? Tô vendo que alguma coisa vai cair daí, daqui a pouco. Que é isso? A árvore, né? Pode, pode, meu amor. Meu amor. Já soprou uma velhinha. Aqui. Deixa ele pro chão. O que tu quer? Já tirou. Ela já tirou.
Quietinho. Quer que eu pague água? A vela caiu. Ó. Pipoca. Pronto, pode. Aí. Tá voltando. Oi. Ei, vamos abrir os presentes? Olha só isso que o Leão Maçã que virou isso aqui, ó. Olha só. Ai, ó. Vem pra cá, Vitor. Não, Vitor, pra cá pra abrir os presentes. Olha lá, ó. Tu não quer ver os presentes? Vem ajudar. Vamos abrir o presente. Mas aqui é as mãos. Olha, de desenhar. Que legal. Meu Deus, caneta. Vai riscar tudo. Quarto do Teté de novo. Ai, meu Deus. Quarto do Teté é obra de arte. O Teté que vai gostar. É. Não. Sabrina, já tira essa caneta da mão deles. Deixa, bota. É criança, deixa. Cada um é. Ó, não pode riscar o chão, só pode riscar aqui. Deixa. Atira do Vitor. Minha roupa. Olha, eu consigo, viu? Ele consegue, viu? Não, pra desenhar. Vem cá, Valentina. Mãe, abre pra ti. Não, Valentina. Junta lá com a mamãe. Abre-se, né? Daqui. Vamos fechar? Vamos abrir o próximo brinquedo? Vamos pro próximo brinquedo. Esse aí terminou, tá? Esse terminou. Só dá aqui pra mamãe. Esse terminou. Dá pra mamãe. Ó. É bom de desenho. Vamos pra cá. Dá, Valentina. Vamos abrir o próximo. Já dá a caneta aqui pra mamãe. Dá aqui as canetas, dá aqui as canetas pra mim. Nunca mais vão ver. Ah, esse aqui é bem legal. O que é isso aí? Olha, oh! Que engraçado, peguei justamente sem olhar o nome. Ó, a segunda professora que eu não vi. Ajuda, Malu. Ajuda ele, Malu. Ah! Amanhã que adora caderno. Quem é? Vai ser a agenda? Quem é? Vai ser a agenda do colégio? Será que não é alguém? Tá com álbum? Ei! Encontrei uma mulher ali na frente com três pessoas. Vamos pegar, ó, Malu pegou um pra cada um, tem ali, Malu. Ah, dá aqui os presentes foram abertos daqui. Olha, vai pegar aqui. Aqui, ó, bota aqui em cima da mesa. Olha o Vitor, olha o Vitor. Olha, olha aqui, ó. Uhul! Esse aqui foi a foto dela. Ó, vai lá ali, ó. Abre ali. Ele quer ver o caderno aqui, ó. Pronto. Aí ele quer abrir aqui, ó. Cara suja, né? O que é isso? Carro de bombeiro. Carro de bombeiro. Abre o teu carro de bombeiro também, Vitor. Nossa. Ó, carro de bombeiro. Ó, abre o teu carro de bombeiro. Carro de bombeiro. Ei, quem é que é da patrulha canina que tem carro de bombeiro? É o Marshall. O Marshall, é. Vamos botar aqui em cima, aqui, ó. Esse aqui, ó, que eu vou levar pra minha casa, esse aqui, ó. Vou levar pra minha casa. Esse. Vou levar os três pra minha casa. Boa, amanhã eu vou. Ó, outro brinquedo, ó. Vamos lá, abrir outro presente. Vai lá abrir outro presente. Vai lá abrir outro presente. Isso, ajuda. Que é isso? Deixa eu ver o que é esse. Carro vermelho.
Hein? Tio pai viu esse carro vermelho? Ah, mas que legal! Que carro amarelo! Ó, que cor é o teu? Ó, é amarelo com preto. O dele é só amarelo. Tem que cuidar depois pra não misturar, né? Você não dá briga, né? Zica! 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 Vamos ver outro, vamos abrir outro, vamos abrir outro! Vamos abrir outro! Vamos abrir outro! Ajuda lá! Ajuda lá, Valentim! Depois a gente abre, vamos abrir outro presente. Vamos lá ver outro presente. Olha lá, olha outro presente, ó. Outro presente, ó. Tu não quer abrir outro presente? Depois. Ó, oh, olha lá, olha ali. Ó. Oh. Deixa eu ver o que, que é esse. O que, que é esse aqui? Cara, que é, esse aqui que é dele. Ah, esse aí. Precisa da tesoura, não dá. Ah, leva lá. Ó, tia Joyce vai tentar abrir. Ó, esse aqui é outro teu, Vitor, ó. Depois nós vamos abrir esse aqui. Será? Quer abrir esse aí, Vitória? Então tá bom, os carros de bombeiro é tudo igual, né? Filma aí pra mim, mãe. Vamos abrir isso aqui. Pronto, de brinquedo deu. O resto é tudo louco. Que bom. Que mata os carros de bombeiro. Nossa, né? Nossa, olha só as quantas peças pequenininhas pra vocês engolirem, né? Ó, espera, espera. Ó, pronto, ó, tá no bombeiro. Esse aqui a gente vai ver depois, tá? Ha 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 ha!
ele já sabe, ele já sabe. É, naquele videozinho da puta. Ah, um deles tá falando com uma moto. Ele é de uma esse aí que eu vou ter que criar pra virar parceiro. Esse não é teu, Vitor. Esse não é teu. Tá, caminhão de bombeiro? É. Vamos ver lá em cima dele. É só suca pra ir pra praia, pra piscina. Pronto, tá no bombeiro. É um atentado, né? Depois tem a caixa de ferramenta. Não, depois a gente vai olhar. Ó, chave de fenda, chave inglesa, chave de boca e estrela e a marreta. É. Não, isso é depois. Depois a gente vai montar. Será que eles vão querer? Aqui, ó. Isso aqui abre assim, ó. Quer ver, meu filho? Tem que tirar o elástico aqui, ó. Menino, vem cá. Quero ver o meu vestimento agora. Vamos lá. Vitor, vem cá, Vitor, senta aqui. Ô, Vitor, vem cá. Vai lá, vai lá com a mamãe. Ó, tem mais uma, gente, aqui. Só que a mamãe tem que ler primeiro, a mamãe tem que ler primeiro. Presta atenção, presta atenção. Espera, ó. Oi, meninos. Quando vocês estavam na barriga da mamãe, a tia Joyce e o tio Amorim trouxeram as naninhas de presente. Vocês sabem as naninhas? Sim. É. Hoje vocês estão completando 3 anos, já são Vitor, preste atenção. Hoje vocês já são mocinhos e as naninhas ficaram velhinhas. Olha aqui. Ó, Valentim, vem cá. As naninhas estão velhinhas já? Estão, né? Ó, ó, ó. Tem uma aqui, ó. Tudo estado. Tudo estado. Tudo estado. Tudo estado ainda. Registro. Olha aqui, vem cá, Valentim, vem cá. Então nós, Vivi, Totó e Lelê, viemos para ficar com vocês e ser suas novas companheiras. Vem cá, Vivi, presta atenção. Entregue as velhinhas, para a mamãe mandar para a companheira. Isso vai ser difícil agora. É, agora não é o momento, é, amiga. Vitório, deixa a Dinda ver a tua naninha. Deixa eu ver. Ai, que linda! Olha a tua nova naninha. Onde é que abre ele? Aqui embaixo. Aqui, ó. Vamos abrir. Ai, Jorge, obrigada. Ó, pronto, ó. A conversa. Ai, que linda a Páscoa, né? Pode ver mais uma. Tá, mas o bico não vai com o coelho? O coelho não chegou ainda. Segura firme, tá? Pra não deixar cair o celular de volta. Isso é roupa nova da Zeninha. Essa é a Totó. A mãe dela é Totó. Só desengatou, meu filho. É só engatar aqui de novo. Sim.
Que
vocês, a tia Vivi e a... O que, que é isso aí? Vamos ver? Traz aqui, Vitória. Traz aqui pro pai. Vamos aqui, Vitória. Essa é sua. Vai lá. Vai lá e pega aquela garrafa que tá no chão, Vitor. Olha aqui! Que... É uma camisa da Patrulha Canina. Pega esse, ó. Pega esse que o Vitor pegou. Abre o seu, já abre. Ó, é tudo igual, mas não pega agora. Esse é um. Faz aqui, Vitor. Deixa eu pegar essa sacola pra ele. Leva lá pra mamãe. Quer que o pai abra? Tá, tá bom. Vamos abrir essa sacola. Vamos abrir. O que é isso aqui? Olha só o que veio aqui. Não! Ó, oh, essa aqui, esse chinelo não tem mais o um negócio atrás. Você já tão é grande. Esse chinelo não tem a fitinha atrás. Não tem mais fitinha atrás. Gente, esse, tá. Esse foi a tia Dani. Oi, minha. Ah, não, esse é do meio. Tá, vamos botar aqui. O chinelo aqui também, ó. Vamos botar aqui, ó, o chinelo. Ai, olha que lindo. Olha que lindo. Traz o chinelo, aquele chinelo lá no chão, lá, Valentim, pra cá. Esse é do Teté. Esse é do Teté. Acabou? Deu o que fez? Ó, tem mais um chinelo lá, eu acho. É do Valentinho, ganhou. Que lindo. Acabou, Vitório. Acabou, Vitório. Já foi bastante, né? Agora vocês vão brincar com o presente de vocês. Acabou, Vitor. Quer botar um chinelo? Não, agora não, agora tem de tênis. Aí fica ruim botar chinelo. Ó, quer brincar com esse aqui? Qual carro que quer? Esse aqui é do Tietê. Carro amarelo? Carro amarelo aqui? Carro vermelho. Carro vermelho? Sim. Carro vermelho tá aqui, ó. Esse é o carro vermelho. Tá vendo? Tá bom, pode brincar. Pra terminar, né? Mãe. Vamos falar o quê? Obrigado, Marlon. Quê? Faz. Tá, o pai solta, peraí. Peraí, Ô, Vitor, olha aqui. Ô, Vitor, Raul, vamos até te mostrar. Olha o recado que mostrar pro pai aqui, olha ó. Aqui, ó. Vai lá. Olha aqui, ó. De pé, olha ele, ó. Fazendo de pé, ó. Ó. Vai, não deu. Eu tô fazendo, viu? Olha. Olha. Olha, vai sair voando, hein? E os balão? Pode fazer a festa do balão. Hein? Vocês querem balão também? Tu quer? Tu quer o verde? Então. Tu quer o vermelho daí? Tu quer o quê? Tu quer? Tá, pera só um pouquinho. Deixa eu achar alguém pra filmar aqui. Pera aí. Tudo isso. Filma aí. Quer fazer? Tá filmando ou tá? Olha aí, tu quer? Ó, oh, tio vai tirar. Tu conseguiu? Ó, ó. Oh, oh.
E agora, para tirar ele, isso aí? E eu acho que nós temos que tirar com a faca isso aqui agora. Ó. A gente leva lá para casa, lá. Então terminou o vídeo, gente. Tá? Agora tem mais a festa do balão ainda. Vamos ver o que a gente pode fazer, se termina ou não o vídeo. Acho que não. Daqui a pouco, pessoal. Que é isso? Mais um presente? Esse presente é tio Volni e a tia Helenita. Cadê essa aqui? Que, vamos ver, que mandou pra vocês, porque vocês não, eles não puderam vir no aniversário. É meu, é meu. É de vocês três. Nós vamos descobrir junto o que, que é. É meu. Não é só teu. O que houve? Passado aqui. Quer que eu te ajude aí? Calma. Que curiosidade, né? Muita curiosidade aí. Calma, tira o dedinho. Tira o dedo. Tira o dedo. Abre do outro lado também. Calma, gente. Calma, calma. É muita, muita ansiosidade, né? O que é que tem aí? O pula-pula do pirata. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ai, eu lembro desse jogo. Que é isso? Ei, é pra vocês. É pros três jogar junto. É pra vocês jogar junto. É pra jogar junto. Ei, quer ver, ó? Ah, esse que o Vitor tem é pra jogar junto. Ei, espera, não precisa chorar. A mãe vai mostrar pra ti, ó. Ó, depois a gente vai jogar esse aí também, tá? Ó, o Tetê já teve um desse. Inclusive tá ali, no quarto do Tetê. Tá, pois é. Mas é que as bolinhas, onde é que foram parar? Olha aqui. Ó, o pirata fica aqui. Que cor tu quer ser, Valentim? Esse. Qual? O azul? Então segura. Tu já tá abrindo o teu, Vitor? Que cor tu quer? Não é teu, Valentim. É do... É do... Vitor, que cor tu quer? É o meu vermelho. Calma, não é assim. Agora a mãe vai tirar as coisinhas. Ó. Calma, não. É pra ver que o pirata vai pular. Quem é que é o verde? Eu acho que é a mamãe. A mamãe vai ser o verde. Não, não coloca no pirata. Não coloca a mão no pirata. Ó, eu vou mostrar pra vocês. Calma. Sabe? Ah. Ó. E? Mãe, espera que eu vou mostrar pra vocês. Espera, Valentim. Espera. Cada um vai colocar. Espera o Vitor. Tira a mão do pirata. Tem que tirar a mão do pirata. O pirata tem que ficar aqui, ó. Não pode tocar no pirata. Que cor é o Vitor? Não vermelho. É vermelho? É. Tá, e por que tu tá tirando o amarelo? Porque é do Vitório. Ah, o Vitório. O verde é o meu. Isso é as facas. As espadas. As espadas, a espada do Vitor agora. A cor da tua camisa, isso mesmo. A cor da tua camisa. Igual a sua camisa, né? Espera, Valentim. Vamos tirar isso aqui daqui. Ó, as espadas. Tira esse papelzinho da frente, ó. Assim, ela saiu, ó, aqui, deixa, mano. Eu mostrar, é um de cada vez. Ó, a espada é assim. Coloca aqui. Não, do outro. Isso. Não, Vitor, é assim, ó. Tá, agora o Valentim. Assim, mano. Deixa ele colocar, mano, meu amigo. Não, não, é do outro lado. Do outro lado. Isso, a ponta assim, da espada. Assim, ó. Tira a mão do pirata. Tira a mão do pirata. Calma, deixa o Vitório colocar dele. Assim, Vitório, assim. Não, não, coloca a mão do pirata.
Eu acho que tem que colocar todas e depois ir tirando, né? Não. É. Não. Aí é que tu tira por último. Então primeiro tem que botar todas elas e, tipo, e tirar o pirata. Ir tirando. Daqui. Tem que fazer esse pirata pular. Tá de, é do outro lado, Vitória. Tem que tá... Davi, Valentim. Não, não é assim. Ó, tá... assim, ó. Feito espada. Assim. Ó, ele tá virado, meu anjo. Mostra, mostra pra ele como é que assim, é. Assim. Não, pega na mão dele e coloca. Assim, ó. Ó. Assim, pezinho. Não, não pode pôr a mão no, no coisa. Dá, Valentim. Já vou dar. É isso mesmo. Vocês viram? Mas agora a gente tira, quer ver? Não, ele não vai sair mais. É. É, tem que aí colocar as espadas. Ó, esse aqui tem que ter pilha. Esse tem que colocar pilha. É bambu! Não é, o Júlio André falou que esse aí era para um jogo para quando eles fossem um pouquinho mais velhos. Ele falou para mim. Então tem que guardar. Ô, Vicente, olha o que eles ganharam de Valmir. O pirata? Olha aqui. O que é isso? Ó, não, Valentim, assim. Assim, ó, em pezinho. Sempre a espada em pezinha. Ó, o buraquinho em pé, ó. Eu cheguei. Como é que liga? Tem que colocar pilha. Em pezinho. Pezinho. Ó, assim, ó. Deixa eles brincar, meu anjo. Vou deixar assim. Assim. Ô, Vicente, vem aqui brincar. Tá virado, Vitório. Tá virado. Mostra pra ele, mostra pra ele. Ó, Vitório, ó. Não é, não é assim, ó. É assim, ó. Assim, ó. Assim, ó. Ah. Do outro lado, Vitor. Vitor, tem que ser a lâmina, a outra parte. Esse aqui é o cabo da, da coisa. Isso, assim. Não bota a mão no pirata. Não é pra botar a mão no pirata. Tá virado, Vitor, do outro lado. Vitória, assim de lado, assim, ó, assim, ó. Que houve? Que choradeira é essa? Aqui, pai, aqui. Tem que botar virado assim, ó. Assim, ó. Aqui, pai. Aqui, aqui, pai. Tá, mas vocês estão se mexendo. Ô, pessoal. Isso, Vitória. Não, vira. Assim, isso. Conseguiu, viu? Tá. Ô, pessoal, olha só, vamos encerrar o vídeo. Ah, foi bem legal o aniversário das crianças. Valeu. Ah, e vamos fazer uma live depois também, tá bom? Amanhã à noite a gente faz uma live, tá bom? Quem viu o vídeo amanhã de tarde? Ah, então tá bom. Tchau, pessoal. Até o próximo aí.